Hello everybody, eu sou a teacher Andrea da The House e hoje nós vamos fazer uma deliciosa receita de pudim de chia e sagu de chia. Você já provou? And our ingredients for chia sago and chia pudding are chia seeds, grape juice, red fruits, bananas, grated coconuts, sweetener, cashew milk, and optional grated cashew. Thank you.
Sagu de chia? É possível? Claro que é! Acabamos de fazer. O que vocês acharam? Quando eu vi essa ideia, eu pensei, será? Mas com certeza é possível, fica muito gostoso e saboroso. Também fizemos uma versão com o leite de castanha de caju, que eu aproveitei também da polpa, depois que eu fiz o leite de castanha, eu peguei e torrei essa polpa e ficou para nós, então, essa farofinha linda e super nutritiva. Se vocês gostaram dos vídeos como esses que nós estamos colocando no canal, com essas dicas saborosas e muito práticas, se inscreva, será um prazer ter vocês aqui e principalmente me deixa saber como que foi a sua versão de chia. É bem legal ter o retorno de vocês, porque assim nós sabemos se estamos agradando ou não, né? A outra coisa é, nós temos o nosso Instagram Inglês na Cozinha, podem seguir, vai ser um prazer poder conversar com vocês, interagir mais de perto, né? E assinem as notificações e o sininho. Eu sempre esqueço do sininho. Então, já cliquem no sininho ali para que nós possamos chegar até vocês tão logo os vídeos estejam prontos. É um prazer estar com vocês. Beijo da teacher.